Opa, vamos nessa. Tá tudo pronto para mais um grande jogo, assim esperamos, no campo e na cabine. Eu sou o Guga Villani e aqui ao meu lado o comentarista caioba, Caio Ribeiro. É a Liga Portugal na tela para você. Então chega mais, que aqui com a gente você não perde nada. É FIFA. E no FIFA a gente sempre quer ver bom futebol, Guga. Que os times correspondam em campo. Na tela para você, escalado o time da casa. O esquema é o 4-3-3. Só três jogadores no meio-campo, dois pontas abertos. A opinião é do Caio. Vão para cima, Villani, vão para ganhar. Vida dura para marcação do adversário, hein? Esses pontas podem tanto partir para o fundo, como cortar para o meio e bater no gol. E o Porto, como vai? É assim, ó, na tela. Time que marca alto, que costuma pressionar a saída de bola, Caio. Esse tipo de organização tática exige demais da parte física da equipe. Além de uma recomposição rápida para não tomar contra-ataque. E a bola rola, começa o jogo para você ligado com a gente. Quero ver quem vai tomar a iniciativa primeiro. Matheus. Boa progressão no ataque. Cabe o levantamento. Cruzamento bloqueado pela zaga. A bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta marcado. Houve o desvio, eles ganham o arremesso. Pode sair, bola cruzada. Recebe Crisan. Mandou para trás, vem perigo. Pisa atrás, retorna. Gol! Olha no replay, ele bagunçou a marcação adversária. E daí vem uma paulada à média distância. Nenhuma chance de defesa. Eu confirmo, placar 1-0. Corta a marcação.
Tenta proteger a bola. Atenção pro gol! Sensacional! Ele levanta voo! Que defesa! Cobrou, manda na área. Afasta, arrepia o escanteio. Boa bola, pode vir perigo. Crisan. Em marcação, ele protege. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Evanilson. Recebe Evanilson. De pé em pé, gira a bola o Porto. Um, dois, não tá mais comigo, procura a chance. É agora para empatar. Já avança para o campo inimigo. Para trás, bola cruzada. Corta o passe dentro da área. Tranquila a defesa. Vão descendo, ganhando o campo. Perdeu. Matou o ataque. Vai descendo. Vem o contra-ataque. Mantém a bola. Usa o corpo. Bem, bem, bem. Demais para evitar a saída, pode ser bom. Matheus, Sérgio Oliveira, desarma limpo na área. Boa interceptação, ele leu bem a jogada. Otávio. Valeu o esforço, mantém a bola no ataque. Chega para desarmar na área. Crisan. Chegou bem, intercepta, mata o ataque. Matheus. Recebe Evanilson. Cara a cara para empatar. Sem perigo no cruzamento, a bola vai fácil, fácil para o goleiro. Sobe a placa dos acréscimos, mais um minuto, tá na tela. O árbitro apita, pede a bola, 1 a 0, placar tá magro até aqui, intervalo de jogo. Caiu a atuação dele, tá devendo no jogo de hoje. Olha aí quantas finalizações ele deu, Vilani. Não é número de quem joga lá na frente, não. Precisa pedir a bola, tentar criar um espaço, até sair mais da área. Do jeito que tá, não tá levando perigo pro adversário.
Apita o árbitro, a bola começa a rolar. Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Antecipa, corta o passe. Evanilson. O Porto desce, vem pro ataque. Preciso, antecipa bem e fica com a bola dominada. Evanilson. Dá para alçar a bola na área. No travessão, tá limpo ainda. Vem escanteio, será que sai o gol de empate? Claro que o treinador não está contente. O time está perdendo o jogo. E por muito pouco não empatou agora. Bate, manda para a área. Defendeu, espetacular no puro tempo de reação. Ele salva, não passa nem Wi-Fi. Inacreditável, Vilani está fechando o gol. Vem mudança, sangue novo no jogo dos dois lados. Número 23, Crisan Barcelos. E entra número 29, Luiz Felipe. Bola direto, viaja para a área. Mandou para o alto, tirou dali. Jogada limpa na bola. Olha a chance do contra-ataque. Domina, toca, não tá mais comigo. Santa Clara procura tocar a bola. Toca na bola antes de sair, é escanteio. Bateu, bola viaja para a área. Sem perigo para o goleiro, estava bem posicionado no lance. O Porto fica bem mais tempo com a bola do que o adversário, mas não consegue converter essa posse em chances de gol. Não é à toa que estão perdendo. Ou o time tenta ser mais objetivo, ou a Olha lá, dá para guardar. Gol! Eles conseguem empatar o jogo. A movimentação para fazer o gol foi muito boa. Tava bem pertinho, mas eu já vi muita gente errada ali. Aí era só tirar do goleiro e correr pro abraço. Placar, jogo aberto. 25, Otávio. Luiz Felipe. Eles vão ganhando o campo no ataque. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Pepe. Zaidu pega nela. Matheus. Evanilson. Esse é o jogo de paciência. Eles estão procurando espaço na defesa, tocando de pé em pé. Domina, toca, não tá mais comigo. Santa Clara procura tocar a bola. Desarma o perigo na área de defesa. Vão encaixando contra-ataque.
Entrada limpa, na moral, é dele. Atenção, pede-se ao condutor da carrinha branca de caixa aberta estacionada a bloquear o acesso das ambulâncias ao estádio, um favor de se dirigir urgentemente até junto da mesma. Obrigado. Luiz Felipe. Recebe, dá de volta. Dali, dá até pra cruzar. Pra fazer e desempatar. Tocou o empate na trave. Afasta mal o cruzamento, segue o perigo. A bola foi recuperada e a Luiz Felipe. Gol! Pra passar à frente no placar. O time trabalhou bem demais a bola, teve paciência. E que finalização, Villani. Ele soltou a perna da entrada da área e foi muito feliz no lance. Tá aí a reação do técnico. É claro que ele tá irritado com esse gol sofrido. Vai ter que buscar o empate agora. De olho no placar, 2-1. Matheus. Marcano. Pepe. Boa bola por cima. Dá uma segurada, espera por alguma opção para o passe. Eles desperdiçam a posse. Atenção, pode sair o contra-ataque. Que enfiada de bola no ataque. Bola enfiada perigosa, interceptada no tempo certinho, certinho. Matheus. Bola boa, boa bola na enfiada. Boa interceptação, leu bem o lance. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Tic-tac, tá acabando, o olho no relógio é para tentar o empate. Não deu ataque, eles perderam a bola. Sobra campo, vem o contra-ataque. Ainda no contra-ataque. Levava perigo, mas é só tiro de meta. Apanhou da bola. Jogo parado para substituição. O árbitro dá 3 minutos mais. Matheus. Sérgio Oliveira. Finalzinho de jogo. Querem demais esse gol de empate. Quero ver. Chega, domina, fica com a bola. Tá marcado. Gol! Jogo empatado no finalzinho. Quanta emoção! Sai o empate nos acréscimos, vejam só. Disputado até a última gota de suor, vamos para a reta final. Villani, e o time mereceu esse gol. Não desistiu, acreditou até o final. Fim do segundo tempo, tudo igual no placar.